company, o mesmo as não, eles chamam de For Youth Magazine Online. Aí eu não sei algo um pouco especial, mas aí eu não sei o modelo não, de Curaçao Model Search. Eu não sabia se está stock não muito aqui. Mas, não sabia se não está bom, mas... Tá com sua marca. Cause you're a sky full of stars.
I wanna die in your arms. Oh, 'cause you get loud.